longe demais com suas brincadeiras e preservadas, agora é alvo de caçadores em toda a região. Adequadamente o viveiro de peixes. Mas é um aprendizado. Invasor. Por enquanto. A gruta oferece uma breve pausa do tumulto do golfo.
branco. A horda. Outrora a atração principal do parque de mamíferos marinhos, correm com o futuro.